Filhos, o retorno, o grande dia chegou. Exatamente, depois de 2 meses aí sem subir em qualquer moto, não é? Qualquer moto, nós voltamos. E eu quero falar para você, se caso travou, não as costas, seu computador, a HFW Informática para resolver esse problema. O contato tá aqui embaixo, chama eles e é nozes. Bom, o que vocês precisam saber? Eu peguei e escolhi um dia meio que errado, mas depois ficou bom, no fim do dia. Que é o carnaval, então muito folhão na estrada, e aí um trânsito impressionante até chegar no ponto que eu gosto de fazer minha calibragem. E aí assim, eu percebi, tanto na Citicom, que eu andei um dia antes, quanto na ZX6, na Citicom mais, que a coluna fica assim, né, então impacta direto. Como na ZX6 eu monto, a coluna fica um pouquinho mais pra frente, mas fica naquele... Cara, começa a me esquentar aqui assim, ó, dá uma dor que esquenta... E aí começa a irradiar para a lateral do músculo, assim, parece que eu fiz umas 300 vezes de repetição, assim, de exercício, sabe? De fazer para lombar, é essa dor que eu sinto. E aí, no vamos ver, não dói tanto. Então, eu fiz lá esse caminho, parei no posto. Bom, sempre a mesma coisa, né? Andei meus 50 km, agora vou calibrar. Tá bem quente, o dia tá explodindo de calor. Então nós vamos fazer uma versão... 3-2. E atrás eu acho que eu vou, já vou mandar 24, velho. 36. Tava mais, acho. É que eu enchi bastante, filho, porque fazia uns 5 meses que eu não andava com a moto, eu deixei ela parada em casa. Então aí eu deixei no esquema, entendeu? Deixo o pneu cheinho. Tem as loucuras? Tem, claro que tem. E o Power Cup que tá aí ainda, durando? Não? 24. Olha onde você foi. Eu não vou virar, eu quero que você foi, né? Foi, né? Que você foi, né? Que? Será que vou ter que virar? Vamos ver. Tava 32 quando eu saí de casa, né? Deve estar uns 37, vamos ver. 35. Agora vai um chapinho. Parece um peido. E aí, irmão? Porra. É nóis, DJ. Ó, modéstia à parte. Ah, luxuoso. Eu chego lá, naquele primeiro setor, e tá reformando. Então tem uma parte que o asfalto muda, quando os caras dão aquela cavada. Então fica aqueles, sabe, uns esquinhos. Parece até os drenos d'água, assim, mais ou menos. Só que aquilo, filhos, é perigoso. Então, às vezes você vem forte e freia forte ali, o pneu tá aqui assim, ó. Você pode perder uma dianteira. Então foi essa dica que eu falei. Quando você vê... uma diferença de asfalto, principalmente de reforma, tira a mão, anda mais em pé, é como se estivesse com o piso molhado. Então, mais ereto, espera passar essa situação e já era. Isso aqui, filho, tem que tomar cuidado, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Você fica sentindo o pneu assim, ó. E aí dá pra cair, viu? Já morre aqui, ó. Nunca mais. O outro
ponto que eu falo é que quando você tem também a diferença de asfaltos, do asfalto novo pro antigo, cria-se aquelas pedrinhas. E aí eu falei também, eu comecei a sentir o barulhinho, eu falei, meu, não dá a mão, porque se você não tem uma grade protetora do radiador, aquilo lá, o pneu, principalmente o chiclete que eu uso, ou se você usa um chicletinho também, joga no radiador e fura. E aí acabou o seu rolê. Então tem que tomar cuidado também quando você pega esses trechos de reforma, se tem essas pedrinhas, você escutou um cri-cri, já tira a mão, deixa mais leve para não dar aquele tiro forte no radiador e estourar o teu radiador no meio do rolê, e acabou o rolê para você. Outra coisa que eu me lembrei, filho, você passa no chãozinho assim também, ó, tá cheio de pedrinha. Se você não tem protetor de radiador e você passa chutado, ó, adeus, viu? Olha o tabuleiro de pedrinha aqui, ó. Adeus, radiador. Fica ninja também com isso. Tá vendo a chuta de pedrinha? Bom, aí eu vou até o trecho luxo, certo? E nesse trecho luxo eu fui, voltei, parei tomar água de coco, fui, voltei e tal, não sei o quê. Ainda tinha um carro ou outro tal. Aí o melhor momento ficou mais pra tarde. Que eu já sei que sempre acontece assim, mas beleza. E o que vocês têm que saber, Chicos? É o seguinte, por incrível que pareça, na pilotagem Ray não me incomoda tanto. O que rola um pouco é o posicionar do quadril com o tronco reto aqui, que dá uma pinçadinha e o movimento para lá e para cá rápido. Então esses dois pontos me incomodam um pouco fazer. Me limita? Não, mas eu não faço tão rápido como eu gostaria. Então esse é um trabalho que ainda acho que vai... Tem mais sessão de físio, tem mais condicionamento, tem mais coisa. Eu cansei um pouquinho mais, né? Então tem uma série de coisas que acontecem, porque por mais que eu vinha treinando e tal, eu me dedicando, a moto era diferente o exercício. Então você faz alguma coisa muito parecida, mas a moto é sempre a moto. E aí, agora é ir desenvolvendo e curtindo. Então eu vou deixar aí uma subida boa num ponto e depois a descida final aí para você curtir. Thank you.
filhos, é isso. Então retornamos. Quero andar mais de moto na rua, né? Que era uma coisa que eu não tava fazendo. E temos aí o Motosprint Experience. O logo tá aqui do QR Code. Se você ainda não foi lá e se inscreveu, se inscreve. O curso já acabou comigo. Tem só track day ainda. Então vamos lá, que vai ser um dia incrível. Dia 6 tem etapa. Vou alinhar. Não vai ser minha melhor etapa, longe disso. Mas eu quero estar lá para passar pelo Edge de novo. Minha moto acabou de ficar pronta. Eu não andei com ela, não sei. Então eu mudei a suspensão, né? Fez a revisão. Quero que mais esteja no mesmo setup. O óleo é novo, então vai mudar a moto. Eu subi de 8 para 6 milímetros a dianteira, certo? Eu fiz um trabalho diferente lá de geometria. Que coloquei uma bomba de freio nova. Tem várias coisas que eu preciso experimentar. E a moto está completamente nova e a cabeça também. Então vai ser uma etapa para voltar, para se divertir. Eu ainda tenho muita dor, então eu não vou conseguir fazer muita coisa. Mas eu quero estar lá, porque muita gente falou que eu preciso de inspiração. Então eu vou me encarar de frente essa aí também. E acredito que até a metade do ano a gente vai estar no luxo que a gente estava antes de Tombo del Mundial. Que isso aí chega, eu não quero mais. É isso, filhos. Curte, compartilha, se inscreve no canal se não é inscrito. Ativa a sinaleta e aguarda o próximo vídeo. Tchuguedinha. Ai!